the walls closing in, face up against the glass, I'm looking at. Is this my life? I'm wondering. It happened so fast. How do I turn this thing around? As inaugurações são sempre simbólicas, porque a exposição já está cá desde ontem. Como disse aqui o meu colega do Executivo, este espaço é uma parceria que nós temos aqui com o Centro Comercial, com a Administração do Centro Comercial, e permite-nos a nós fazer aqui estas exposições, que são vistas durante as semanas e os dias em que ela cá estiver, ela vai ser vista por muita, muita gente. Toda a gente passa, isto cria curiosidade, e se nós nos afastarmos um bocado, e formos para o outro lado do corredor, nós vemos as pessoas e entram e olham. E eu sempre venho ao Parque Nascente, passo aqui para ver como é que está a decorrer as exposições e quase sempre vejo pessoas como estamos a ver agora, ou nos vidros ou cá dentro para ver as exposições. Portanto, ela será muitíssimo vista. É um bocadinho a ideia de nós também trazermos a arte ao sítio onde as pessoas estão. É um espaço da Junta Freguesia do Jeitinho, mas nós temos aqui a IARGA, que é um dos nossos privilegiados parceiros, e portanto também está aberto não só aos jeitinhenses, como a todos aqueles que, direta ou indiretamente, estão com a IARGA. Nós temos sempre um cuidado muito especial com este tipo de arte. Aliás, estamos agora a desenvolver uma coleção de obras de arte privadas da Junta, que vai terminar em setembro com uma grande exposição. Já temos mais de 60 artistas nessa coleção. Ela está constantemente a crescer e será também um momento alto, um momento de dinamização e um momento para conhecer não só as obras que fazem parte da coleção, mas principalmente a biografia e a história dos pintores. Pintores e escultores que também temos nessa área. Quando nós olhamos para um quadro, isto provoca-nos sempre aqui alguma sensação de gosto, de não gosto, de prazer, de não prazer, de conhecermos o sítio, de não conhecermos o sítio. Esta exposição está aqui bem implicada. Eu, quando entrei aqui dentro, fiz logo esse comentário, tirando aqui a história do... tirando aqui o quadro do elétrico, em metade, até aqui, eu já pesquei nestes sítios todos. E nestes sítios aqui todos, eu já vivi neles todos, porque isto são zonas que nós aqui do Grande Porto conhecemos perfeitamente, mas eu sou um aficionado pela pesca e, portanto, já pesquei em todos estes sítios que estão aqui. Aliás, o maior, agora a nível de piada, um dos maiores pesqueiros que nós tínhamos tradicionalmente aqui no Porto era aquele farol. E eles criaram um ainda melhor, não é? Porque criaram um com 70 metros mais longe e, portanto, quem está a pescar no novo farol está a pescar mais de 150 metros dentro do mar. E, portanto, é um pesqueiro ainda maior que esse. E eu, por questões de trabalho, trabalhei 10 anos na Ribeira do Porto
E, portanto, diariamente eu vivi, almocei, tomei café aqui na Ribeira do Porto. E, portanto, além de ser um espaço do Porto que nós todos conhecemos, é um espaço para mim com outro tipo de significado.